Fala, doutores e doutoras, hoje vamos fazer a instalação desta máquina de lavar roupa e a troca da tomada de 125 para 220, fazendo a instalação do cano da máquina para a tubulação da casa. Acompanhe para ver o nosso passo a passo. Precisou chamar doutor Concerto, marido de aluguel.